eu e não quis acreditar que tinha sido há tanto tempo atrás. Um exemplo de bondade e respeito, que o verdadeiro amor é capaz. A minha escola não tem personagem, a minha escola tem gente de verdade. Alguém falou do fim do mundo, o fim do mundo já passou. Vamos começar de novo, que todos e todos puros. O sistema é mau, mas a turma é legal. Viver é foda, morrer é difícil. Viver é uma necessidade. Eu te amo.